Pessoal, estamos aqui para criar a tier list de Toilet Tower Defense. Tá bom? Não, ainda não, não tenho personagens novos. Vamos começar pela. Pelo Large TV Man. Ah! Não. Ele é ruim. Ele dá 100 de dano. Esse daqui é até que bonzinho, porque ele ajuda muito. Ele ajuda muito. Dark Speaker Man. Dark Speaker Man não é muito bom, então eu acho que eu vou colocar ele. Ruim. Cientista Cameraman. Ai, meu Deus. Ele é muito bom. Muito. Muito bom. Ele ajuda bastante se você juntar Oh, meu Deus! Ele ajuda muito se você juntar o Santa e o. E o. E ele fica muito bom esse time. Ele é muito bom. Ele é até que bom. Marche Cameraman. Véi, esse bicho é muito ruim. Muito ruim. Então, agente secreto. Eu vou colocar em. Bom. Ele é bom pra finalizar os bichos que passam. TV Man. Muito mal. Ele não é tão bom, mas dá mais bastante daninho. Esse carinha. É bom. O Titan TV Man, muito mal, velho. Ele dá muito pouco ruim. Ele dá muito pouco dano. Não, acho que eu vou colocar ele ruim. Jetpack Cameraman, velho. Esse daqui faz estrago, hein? Só quem testou sabe o poder dele. Não, a TV Woman não é tão boa, então vou colocar ela em ruim. Enginer! Nossa, pior que o Enginer não faz nada, mas ele dá umas. Ele cria uns negócios muito bom. Ninja! Ah, ele não é tão. Ele até que bom, velho. Ele não é tão ruim. Nossa, velho. Esse bicho aqui não é muito bom. Titan Cameraman. Véi, acho que eu vou colocar. Não, velho. Esse bicho não tem discussão. Muito bom. Agora, câmera Repair Drone. Né? Ela é bom também. Ela é bom. Porque ela é bom. Ela é que nem o Mac. Não. Nossa, velho, eu te confundo toda hora o Magic. Mac Cameraman, falando nele, né? Ele é muito bom, velho. Ele é muito bom. Só quem já usou esse cara sabe. Só quem já usou. Ele ajuda bastante. Nossa, câmera! Ah, ela é que nem o Enginer, só que. É. Ela é que nem o Enginer. Então ela tá bom e é bom. Tá Speakerman. Esse cara é bom. É bom. Surveillance Camera 1. Ai, velho. Mas esse cara é bom, velho.
Ele é bom. Ele não dá muito. Véi! Meu Deus do céu! Cameraman muito mal. Essa aqui. Eu também vou colocar muito mal. Large, também muito mal. E agora só sobrou os três pinguins de Madagascar. Eu vou colocar o Titã Cinema Man em God. Porque, véi, esse bicho é muito bom. Não, eu acho que eu vou colocar ele muito bom. Muito bom. Ele não dá um tanto dano, mas é bom. Titã Speakerman, o titã mais barato. O mítico mais barato, velho. Oh, meu Deus! Esse é o mítico. Não. O mítico mais barato, velho. É o Corrupted. Porque ele custa 500 de dinheiro. Véi, o Titã Speakerman, ele é bom, só que não é muito bom. Já sabe por quê? O AOE dele é muito ruim, velho. Muito fraco. Muito fraco o AOE dele. E por fim, upgrade de Titã Cameraman. Nossa, velho. Lá para as atualizações antigas era o que eu mais queria. Lá para as atualizações antigas. Então eu vou colocar ele muito God. Vou colocar esse cara, velho. Esse cara merece um prêmio de tão bom, velho. E assim finalizamos nossa tier list. Vou botar aqui.